Senhor presidente, eu quero primeiro justificar a minha ausência temporária no plenário. Nós estamos tendo, ao mesmo tempo, ato contínuo a essa sessão, reunião da Comissão de Gestão e Serviços Públicos e reunião da CPI da Telefonia. Eu sou membro da Comissão de Serviços Públicos e membro relator da CPI da Telefonia. Por isso, precisei temporariamente ausentar-me do plenário. Mas eu quero aproveitar este grande expediente, senhor presidente, para, utilizando como mote um projeto de lei encaminhado para o Executivo, encaminhado pelo Executivo para esta Casa no dia de ontem e que entra nesta Casa com solicitação de urgência, para voltar ao tema do absoluto desequilíbrio fiscal, do absoluto descontrole das contas públicas no Estado do Amazonas. O Poder Executivo encaminhou a esta Casa projeto de lei alterando o percentual da taxa de administração do Amazonas Prev, diminuindo o percentual de 6%, conforme matéria publicada em jornal, diminuindo o percentual dos atuais 1% para 0,6%. O objetivo do governo com essa medida de diminuir em 4 pontos percentuais a taxa de administração do Amazonas Prev é utilizar esses recursos para cobrir o absurdo rombo que existe hoje nas contas do Estado do Amazonas. O Estado do Amazonas hoje empenhou 12 bilhões e 100 milhões de reais, mas arrecadou apenas 11 bilhões e 100 milhões de reais. Portanto, as contas do governo do Estado do Amazonas hoje têm um déficit de 1 bilhão de reais. Como consequência disso, o Estado fechou o seu site de compras já no mês passado, ou seja, o Estado não compra mais nada em novembro e em dezembro. O Estado tem suspendido uma série de contratos de serviços permanentes. O Estado corre o risco de paralisar obras, porque empreiteiro que olha para as contas do Estado, vê um buraco de 1 bilhão de reais, não executa a obra porque não tem a garantia de que vai receber. E agora o Estado decide colocar em risco a sua folha de pensionistas e aposentados para tentar diminuir o déficit, fruto da absoluta falta de planejamento e da absoluta irresponsabilidade fiscal praticado nos últimos anos no Estado do Amazonas. Governo do Estado do Amazonas, para fechar as contas de 2010, teve que cancelar 600 milhões de reais de empenho. Para fechar as contas de 2011, teve que cancelar 700 milhões de reais de empenho. Para fechar as contas de 2012, teve que cancelar 800 milhões de reais de empenho. E esse ano vai caminhando para precisar cancelar mais de 1 bilhão de reais de empenho para conseguir fechar as suas contas. E é importante traduzir para quem nos ouve o que significa isso. É como se você passasse uma série de cheques para pagar as contas da sua casa. E quando chegasse perto do final do mês, você percebesse que o seu dinheiro não era suficiente para cobrir todos aqueles cheques que estavam na praça. E você começasse a cancelar os cheques. Na vida privada, o nome disso é estelionato. Nas contas públicas, o nome disso é calote em fornecedor. É fornecedor prestar o serviço e não conseguir receber a remuneração pelo serviço prestado. E é nesse caminho que, infelizmente, trilham as contas do governo do Estado do Amazonas. Enquanto eu disse isso aqui, a repercussão era pouca. Aí foi a Folha de São Paulo, um dos maiores jornais do país, e publicou, confirmando o absurdo déficit das contas públicas do Estado do Amazonas. Mas a medida que o governo tenta tomar para diminuir esse equilíbrio, esse desequilíbrio, ela é absolutamente perigosa para aposentados e pensionistas. O governo do Estado tenta fazer com que essa casa aprove em regime de urgência
a redução da taxa de administração do Amazonas Prev de 1 para 0,6%. Acontece que essa taxa de administração, deputado Fausto, todos os anos, ela arrecada mais do que o Amazonas Prev precisa para exercer as suas funções administrativas. E o superávit dessa taxa de administração, ele é utilizado historicamente para cobrir o déficit do fundo financeiro do Amazonas Prev, porque o Amazonas Prev arrecada menos do que tem que pagar de pensões e de aposentadorias. Então, o Amazonas Prev utiliza o superávit da taxa de administração para cobrir o déficit do fundo financeiro desse órgão previdenciário. Qual é o problema? A hora que o governo do estado tirar do Amazonas Prev a taxa de administração e colocar a taxa de administração na conta do Tesouro, na conta geral, no orçamento geral do estado, o Amazonas Prev, no final do ano, não terá esse superávit para cobrir o seu déficit no fundo financeiro. E das duas, uma: ou o menos provável, e eu não seria irresponsável de dizer isso, porque sei que o governo não permitirá que isso aconteça, que seria colocar em risco o pagamento de pensões e de aposentadorias de servidores inativos do estado do Amazonas. O governo não vai fazer isso. Então o governo vai ter que fazer o que no final do ano? Vai ter que tirar do orçamento geral para cobrir o déficit do fundo financeiro. Ora, traduzindo em português, é uma operação que não resolve nada. É uma operação fictícia, que tira dinheiro do Amazonas Prev para o orçamento do estado, para depois devolver dinheiro do orçamento do estado para o fundo do Amazonas Prev. É uma ilusão, é uma tentativa de diminuir ou de minorar e de não enfrentar o fundo dessa questão. O fundo dessa questão é um estado que gasta mal, que gasta sem planejamento, que gasta muito com custeio, que cria muito cargo comissionado. E eu me espanto, eu ainda me espanto, e graças a Deus ainda não perdi a minha capacidade de me indignar e de me espantar, porque o governo que deve R$1 bilhão, um bilhão, não é um milhão, não são R$1.000, não são R$100, é R$1 bilhão. O governo que quer tirar dinheiro do órgão previdenciário para cobrir as suas contas, encaminha também para esta casa a criação de 20 cargos comissionados na Casa Civil. Isso não pode ser sério. Não pode ser sério. Não pode ser sério um estado em absoluto desequilíbrio fiscal, financeiro, orçamentário, criando mais e mais e mais e mais cargos comissionados, cargos de livre nomeação. Olhem como é simbólico, deputado Bellarmine, e contraditório. Nós vamos votar na mesma sessão, nós votaremos na mesma sessão um sacrifício do órgão previdenciário para cobrir dívida do estado e a criação de mais cargos comissionados. Na mesma sessão, deputado. Então nós vamos dizer: nossos aposentados, nossos pensionistas têm que correr um risco, ainda que mínimo que seja, mas o estado tem folga financeira para criar mais cargos de livre nomeação na Casa Civil, para nomear mais apadrinhados. O custeio do governo do estado do Amazonas, e desta tribuna, desta aqui de onde eu falo agora, o governador Omar Aziz leu a sua mensagem no primeiro dia desse mandato, dizendo: reduzirei o custeio para aumentar a capacidade de investimento do governo do estado do Amazonas. O custeio aumentou, aumentou muito, porque aumentou muito o número de cargos comissionados,
porque aumentou muito o desperdício de dinheiro público. Portanto, nós precisamos ter responsabilidade com o presente e com o futuro do Estado do Amazonas. Um Estado com descontrole, com desequilíbrio fiscal, é um Estado que não paga os seus fornecedores, é um Estado que não conclui as suas obras, é um Estado que, acima de tudo, retrai a economia. É um Estado que dificulta a roda da economia de girar, que retrai a atividade econômica e, com isso, gera menos emprego, distribui menos renda e condena mais pessoas à miséria. Mas o impacto disso já chegou em outros locais, em locais mais urgentes. Secretarias sem carro para trabalhar, hospitais sem remédio para atender seus pacientes. Recebi denúncia de que está faltando remédio no SECOM. Claro! Que fornecedor vai entregar alguma coisa para um Estado que tem um rombo de R$1 bilhão? Que empreiteiro vai concluir uma obra para um Estado que tem um rombo de R$1 bilhão? Portanto, nós precisamos aproveitar o momento do debate da Lei Orçamentária de 2014 para tratar com seriedade essa questão, sob risco do povo do Amazonas, num futuro bem próximo, pagar uma conta muito alta. A conta do desemprego, a conta da descontinuidade da precarização de serviço público, a conta da falta de oportunidade para o futuro dos nossos jovens e das nossas crianças. É esse o apelo que eu quero fazer a todas as vossas excelências. Que nós tenhamos absoluta responsabilidade na discussão do orçamento público de 2014. Muito obrigado, senhor presidente.